Salmo 76. Deus salva os pobres da terra. Do mestre de canto com instrumentos de corda, salmo de Asaf, cântico. Deus se manifesta em Judá, sua fama é grande em Israel. Sua tenda está em Jerusalém, e em Sião a sua moradia. Aí quebrou os relâmpagos do arco, o escudo, a espada e a guerra. Tu és luminoso e célebre, com os montes de despojo conquistados. Os valentes dormem no seu sono. E os braços falham aos guerreiros todos. Com a tua ameaça, ó Deus de Jacó, carro e cavalo ficaram parados. Tu és terrível. Quem pode resistir à tua frente quando ficas irado? Do céu proclamas a sentença e a terra se paralisa de medo, quando Deus se levanta para julgar e salvar todos os pobres da terra. Atingindo pela tua ira o homem te louva, e os que escapam do castigo se rodearão. Façam votos a Javé, seu Deus. E os cumpram, e que os vassalos paguem tributos ao terrível. Deixe os princípios sem alento. Ele é terrível para os reis da terra.